E aí, galera, beleza? Tô indo agora divulgar o meu aplicativo, ó. Meu aplicativo de diabetes e metabolismo, que é o aplicativo do TCC. Vou entregar esse calendário aqui. Pera aí. Deixa eu pegar ele para vocês. Ó. Ele tem aqui o aplicativo, um calendáriozinho atrás, né? Para pôr numa mesa. Vou entregar também no posto de saúde esses folhetos com uma promoção que eu criei, ó, no aplicativo, para poder baixar o aplicativo de graça. Vamos lá entregar, né? Espero que as pessoas baixem e usem bastante o meu aplicativo. E esse aqui também de pizzaria, ó, que eu também fiz. Um sistema bem rapidão para pizzaria, para controlar as pizzas, tal, a pizza que tá em falta. Os pedidos, se foi entregue ou não, e os dados do cliente, né, para não ficar repetindo toda hora. Bom, pessoal, vamos lá. Esse aqui é o aplicativo ABC Diabetes e Metabolismo. É só pesquisar aqui, ó, ABC Diabetes e Metabolismo, que ele aparece. É, vamos lá, vamos instalá-lo. Tá vendo que eu já comprei ele, né? Só apertar aqui, aí vai para a página dele. Vamos dar uma olhada aqui embaixo. Confira seu risco de desenvolver diabetes, seus níveis corporais e crie alarmes. Eu vou mostrar como que faz isso no aplicativo. A avaliação aqui. Vamos lá. Aperta em instalar. Aí aqui aceitar. Instalando. Ok, está instalado. Agora vamos abrir o aplicativo e eu vou mostrar o funcionamento dele para vocês. Vamos lá. Ao abrir o aplicativo pela primeira vez, nós vemos essa tela aqui, bem-vindo. Aí temos nome, data de nascimento, peso em quilos e altura em centímetros. E aqui embaixo o sexo, masculino, feminino ou, se a mulher for gestante, o G. No caso está masculino. Vamos colocar meu nome aqui. Um nome fictício, né? Vamos lá. João. Beleza? Apaga esse espaço aí. Próximo. Data de nascimento. Dia, mês e ano. Vamos colocar 06 do 3 de 1986. Beleza? Beleza. Agora o peso. Vamos colocar 75 quilos. Beleza? E a altura vamos colocar 1,68. Beleza. Agora vamos ver aqui sexo masculino, feminino ou gestante. Quando clica em gestante, tá vendo aqui data de nascimento? Ao clicar gestante, a data de nascimento vira início da gestação. Ou seja, se a pessoa for gestante, ela tem que colocar no lugar da data de nascimento a data aproximada do início da gestação aqui. Certo? Vou colocar masculino mesmo, porque João é homem, né?
Ok. Pronto, perfil salvo. Se quiser mudar, que nem, ah, eu engordei 10 quilos. Atualizar perfil. E aí você vem aqui e muda o seu peso. E depois clique em OK de novo. Aí você atualiza o seu perfil. Certo? Agora vamos visualizar. Ah, sim, manual, né? Manual, você clica aqui, aí mostra todas as informações do aplicativo, como que usa, o que é cada coisa, as fórmulas que são usadas e etc. Ok? Vamos abrir de novo. Inserir dados. O que é o botão inserir dados? É onde você vai inserir a sua glicemia, suas calorias e tudo mais, né? Vamos lá. Glicemia em mg/dl. A glicemia ela pode ser medida em duas escalas, mg/dl ou mmol. Você pode escolher aqui, dependendo do seu glicosímetro. Ok? Vamos deixar mg/dl mesmo. Aí você coloca aqui. Como? Antes, deixa eu explicar aqui, ó. Calorias ingeridas, calorias gastas, certo? Tá vendo que tá zero. Eu ainda não coloquei nenhum alimento, né? Ou seja, eu estou em jejum. Ou seja, eu estou em jejum, certo? Como eu estou em jejum, quando eu colocar a glicemia aqui, desculpa aí o som, porque é dose aqui, viu? Bom, espero que vocês não estejam ouvindo, né? Se estiverem, me desculpe. Glicemia: se eu colocar sem ingerir nada, nenhuma caloria, quando eu colocar a glicemia e clicar em OK, vai ser glicemia de jejum. Agora, se eu inserir calorias aqui, que nem eu comi tomei uma água de coco, um copo de água de coco, pronto, ó. Aí aparece aqui 60 calorias. Eu clico em OK. Ingestão de 60 calorias. 60 quilocalorias, na verdade, salva. O que que acontece? Se agora eu colocar a glicemia e clicar em OK, vou pular 100 de glicemia, certo? E clico em OK. Essa glicemia não é mais a de jejum. É a glicemia casual, aquela que você faz a qualquer momento. Ok? Certo. Aí embaixo temos o perímetro do abdômen. O que seria esse perímetro? Perímetro do abdômen e perímetro do quadril. O perímetro do abdômen é o perímetro da sua cintura. E o perímetro do quadril é o perímetro mais abaixo do quadril. Aí você coloca aqui em centímetros, o seu perímetro. Esse perímetro ele também é utilizado no aplicativo para fazer a avaliação do usuário. Agora, se você praticou uma atividade física, temos também calorias gastas. Você pode tanto colocar o valor diretamente aqui e clicar em OK, que nem gastou 500 calorias, por exemplo. Ou podemos clicar em atividades. E ele vai mostrar andar rápido 30 minutos, fazer esteira, bicicleta. Vou pôr 30 minutos de bicicleta. Ok. Beleza? E logo abaixo temos o celular de acompanhamento, que seria? É um celular que pode ser do seu médico ou de outra pessoa que acompanha o tratamento para o caso de haver esquecimento na medição glicêmica ou alguma alteração mais drástica. Aí ele manda o aviso para esse celular, em forma de SMS. Ok? Terminando de colocar todos os dados, podemos colocar visualizar status, que está aqui e também está aqui no menu principal. Aqui vai aparecer toda a avaliação, ó. Essa barrinha aqui é quanto que você se alimentou, que você comeu, para quanto que você
pode comer, assim, você pode gastar. É uma taxa. Ele pega todo o seu, sua caloria, seu gasto basal, tá vendo aqui? Gasto basal, que é o consumo calórico em descanso do seu corpo, com o VCT, que é o consumo calórico junto com as atividades, é essa barra vermelha. E a azul, que aparecer aqui, é o que você vai comendo. Se passar de 100%, quer dizer que você está comendo mais do que gasta. Ok? Aqui ele mostra índice glicêmico, 100, normal. Aí mostra o seu IMC, 26, alto. Seu IMC está alto. Aí a circunferência abdominal e o nível, o IAC, está ND. Por quê? Porque eu não coloquei ainda os perímetros. Correto? Não coloquei ainda os perímetros. Então, por isso que está ND. Aí temos o basal, que é o gasto em descanso. O VCT, que é o gasto com as atividades. As calorias que você ingeriu hoje. Essas calorias, elas são resetadas todo dia, ok? Você tem que colocar todo dia. E o resultado, ó. Olá, João. Seu índice glicêmico está normal. Falha na análise do IAC, mas seu IMC está muito acima do normal. Falha ao analisar a circunferência abdominal. Sua idade atual em meses e anos 30. Ou seja, ele mostra que... Por que falha? Porque eu não coloquei os dados necessários. Se eu colocar, aí vai aparecer a análise completa. Ok? Voltar. Agora vamos para alarmes. Essa tela de alarmes, ela é... confunde muitas pessoas, mas é muito fácil de utilizar. Olha, início em hora, minuto. O que seria? Se eu clicar aqui em hora, início em, tá vendo? Ó? Início em hora. Se eu colocar uma hora, o alarme ele será disparado daqui a uma hora. Ou seja, daqui uma hora, que nem agora são 10 horas. Quando for 11 horas, ele dispara. Certo? Se eu quiser que ele repita, que ele se repita, aí temos um intervalo. Se eu quiser que ele se repita a cada meia hora, é só clicar em 30 minutos. Ele vai se repetir a cada meia hora. E se eu quiser que ele se repita a cada 2 horas e meia? Tá vendo 2 horas ali? Marca 2 horas e o 30. Aí vai ser, ele vai se repetir a cada 2 horas e 30 minutos. Embaixo temos o tipo, ó, que pode ser... um medicamento, o nome de um medicamento, um exame que você tem que fazer, tipo medir a glicemia, por exemplo, o tratamento, uma consulta que você marcou com algum médico, ou outra atividade qualquer, que pode ser beber água, por exemplo. Beber. Água. Ok? Colocando o intervalo, vou tirar o intervalo e vou pôr o início para zero. Por quê? Eu quero que ele toque imediatamente. Vamos fazer um teste, né? O alarme. Ok? Já coloquei tudo certinho. Aí, é só clicar em criar. Clique em criar, que ele vai criar o alarme. Como eu coloquei 0 horas e 0 minutos para o início, ele vai tocar imediatamente. Ele vibrou e tocou, ouviram? E olha aí, ó. Hora de beber água. E fica também a notificação aqui. E se quisermos apagar os alarmes? Se clicar nesse botão vermelho aqui, tirar alarmes, todos os alarmes que foram salvos serão apagados. Tá? Cancelando todos os alarmes. Se você desligar o celular e ligar novamente... todos os alarmes estarão desativados. Como que faz para ativá-los? Simples. É, basta você abrir o aplicativo novamente. Ok? Então é isso, pessoal. O aplicativo é esse, beleza? Espero que tenham gostado.